toda semana no Live Show, Matheus Rodrigues recebe mais que um convidado especial pra bater aquele papo descolado. Na verdade, a história toda começou lá em 2014, mas a gente conta assim. Aqui a gente dá boas risadas. Eu acho que pode mostrar, não pode, Matheus? Canta ao vivo. Isso não se faz, você jogou fora. E manda abraços. O Denilson tá lá no YouTube comentando com a gente. Também obrigado, nosso Denilson. Amigo... Live Show, toda quinta, às 8 da noite, ao vivo, na Inova Live. A sua rádio, na TV. A sua rádio, na TV. Pode não parecer, mas a loja da Maria tá vendendo muito. Desde que ela resolveu ir pra internet. Mercadinho do Fábio também. Desde que ele começou a fazer os cursos do Sebrae, as vendas pela internet não param de crescer. Ficou tão fácil para Ana receber os pagamentos que é só enviar os produtos. O negócio agora é vender online e o Sebrae vai ajudar a colocar seu negócio na internet. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Quando o grave bate forte, a gata quer jogar. Na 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 na. Quando o grave bate forte, a gata quer jogar. Na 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 na. Moreira e Silva Calçados, você encontra calçados e acessórios para toda a família. Tem calçados feminino, masculino, e infantil. WhatsApp 37998678731. Moreira e Silva Calçados. Aqui você é mais importante. Aqui na nossa clínica, na cidade de Cláudio, Rua Professor Sebastião Moreira, número 151, nós temos agora o médico oftalmologista, na qual temos todas as máquinas aqui, tá? Última geração. E o doutor Iago, eu confio. Ele que fez os meus óculos, ó. Eu tô enxergando super bem. Fundada em 1996, a Luminárias Nossa Senhora da Guia encontra-se hoje entre as mais conceituadas empresas no mercado nacional. Destaca-se pela diversidade de sua linha de produtos, os quais acompanham as tendências do mercado, visando corresponder com excelência à confiança de nosso maior patrimônio, nossos clientes. No processo de fabricação, são utilizadas matérias-primas de altíssima qualidade, o que garante a durabilidade e a beleza de nossos produtos.
Nossa empresa possui modelagem própria, com 3 centros de usinagem, nos quais aperfeiçoamos nossos moldes e produzimos nossas coquilhas, o que acarreta a rapidez do processo de produção e o melhor acabamento. Trabalhamos com pintura eletroestática, o que garante maior resistência às intempéries climáticas. Nossos produtos são cuidadosamente embalados e entregues com agilidade e confiança por nossa própria frota. Luminárias Nossa Senhora da Guia. ...2021, ano de muitas conquistas, de muito trabalho e muitos desafios, de muitos amigos que infelizmente se foram. É tempo de agradecer a Deus por ter colocado tantas pessoas especiais em meu caminho, que me ajudaram a trabalhar pelo município e jamais desistir. É momento de renovar as energias para continuar trabalhando, deixando para trás as coisas ruins que já se foram, mas que serviram de experiência para fazermos melhor. Eu quero agradecer a você, que nesse 2021 não mediu esforço em me ajudar. Que tenha um feliz 2022, com muita fé, muita paz e felicidades. Um abraço do seu amigo, vereador Caio Rodrigues. Começando o Live Show, um show de live na sua TV, smartphone, notebook ou tablet. A partir de agora, Live Show, sempre com um convidado show. E essa palavra é peapá, nené, lelá, caçarola. Caçarola. Muito bem, ladies and gentlemen, o que quer dizer, você está bom mesmo? Tá começando por aqui, com as graças do bom Deus, mais uma edição do nosso Live Show, a partir de agora ao vivo, tá? Em áudio e vídeo, pelo nosso canal do YouTube e também na nossa fanpage no Facebook. Você aí do outro lado da telinha, ótima noite, seja bem-vindo! Uma alegria, tá? Quase sexual. É você com a gente aí do outro lado acompanhando, viu? Desde já deixo aquele abraço aí do amigo Matheus Rodrigues. Vamos juntos por aqui com mais uma edição do nosso Live Show. No oferecimento aí do Dr. Frederico Amorim, cirurgião dentista. Também do Açaí Mania, o sabor que contagia. Do vereador amigo Caio Rodrigues. Das luminárias Nossa Senhora da Guia. Da Smash Burger, a hamburgueria mais bem avaliada do aplicativo Ai Que Fome. Também da Moreira e Silva Calçados, onde tem calçados para toda a família, do nosso amigo Lô e toda a equipe da Pinturas Carvalho, da Prefeitura Municipal de Cláudio, Governo Humano e Democrático, e também do Grupo MR de Comunicação Audiovisual. Estamos ao vivo, meus jovens! Quantas horas aí, moço? Quantas horas tá marcando esse relógio do senhor aí? Conta pra nós. 8h20. Às 8h20, né? A gente tarda, mas não falha, né, gente? Hoje, né? É, menino, tamo aqui firme e forte com o amigo Matheus Rodrigues. Matheus Rodrigues! Bom demais, é nóis, né? Bom demais da conta, né? Uma alegria, como sempre. É muito bom ter vocês com a gente do outro lado da telinha com o nosso Live Show. Sempre, todas as quintas-feiras. Ah, já avisar pra você que tem sorteio aqui hoje de uma marmita de açaí de 500ml com 3 adicionais. O adicional, você sabe, é a sua escolha, tá? Você que vai escolher o adicional que você prefere, que você gosta. Então, papo, pode participar já, manda aí o seu WhatsApp, viu, no 379
9830-5059-379. Manda aqui pra gente seu WhatsApp no final do programa. A gente faz o sorteio valendo hoje por aqui uma marmita de 500ml com 3 adicionais. O adicional a sua escolha. E antes, né, que o pessoal me pergunta novamente, cadê meu óculos? Né? Meu óculos escuro. O pessoal sabe que um tempo atrás ele tava pra praia, aí a mesma história, né? A onda veio e levou o óculos. Por enquanto tô sem óculos. Conversei com os meus amigos lá dos Estados Unidos, né? É, liguei o pessoal lá em Austin, lá na Ray-Ban, né? E tá pra chegar, né? Tá pra chegar aí pra mim um óculos. Por isso que a moderna vai usando essa aqui mesmo. É, tem que ter grau, né? Porque senão não enxerga, né? Roda a vinheta aí para começar a estreia. Live Show. Sempre com o convidado show. Muito bem, Live Show por aqui, sempre com um convidado muito show aqui com a gente, com o amigo Matheus Rodrigues. E hoje não é diferente, quem chega pra cá hoje é o nosso amigo Pedro Vieira. Boa noite, Pedro. Boa noite, Matheus Rodrigues. Boa noite, Cláudio. Boa noite, meu jovem. Demais cidades da região, né, que estão acompanhando a gente aqui. O mundo inteiro na rede mundial de computadores, a internet, tá ligado com a gente. Não pode deixar de falar também, uma boa noite pra galera, né, das redes sociais. O famoso WhatsApp, o Instagram, Facebook, e vai lenhando, né, meu jovem. Quero convidar você, o meu amigo Pedro, e também você que tá do outro lado da telinha, pra gente começar o programa muito bem, né? Começar o nosso programa rezando, louvando ao Senhor, agradecendo a Deus pelo dom da vida. Graças a Deus, mais uma semana, a gente aqui com vida, com saúde, firme e forte. Você aí do outro lado da telinha também, né, acompanhando com a gente. Só até agradecer, né, o alimento na mesa, o pão de cada dia, né, a roupinha limpinha, aquela cama gostosa, o seu trabalho, tudo que Deus tem nos proporcionado. Desde as pequenas coisas até as coisas mais valiosas, o Senhor tem sempre nos orientado, nos abençoado. Vamos agradecer a Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que as bênçãos do Senhor, bom Deus, possam vir sobre a gente aqui no estúdio, sobre você também aí na sua casa, no seu trabalho, enfim, onde é que você esteja acompanhando a gente nesse momento, nessa noite gostosa de quinta-feira. Que as bênçãos do Senhor, bom Deus, também do alto do céu, te alcance nesse momento. E assim a gente começa muito bem o nosso programa. Palmas para Jesus! E assim a gente começa agradecendo a Deus sempre pelo dom da vida. E hoje aqui comigo no estúdio, nosso amigo Pedro Vieira, cantor, gente boa, gente fina. Bom demais, né, Pedro? Amarrado, dormindo, sem direito de sonhar. Ô, meu, que isso, vê lá, que isso. Você sabe que é uma alegria, né, tá te conhecendo pessoalmente, né? Sempre te acompanhava seus trabalhos aí pelas redes sociais, né? Vendo as lives que você realiza, cantando, né, como músico. Você também teve um tempo com uma dupla, né, com seu irmão. E não é de hoje que eu tô pra te fazer esse convite. E pro pessoal, gente, que tá em casa, né, acompanhando, foi até engraçado, né, quando eu liguei pra ele pra fazer o convite pra ele. Posso contar? Pode. Pode contar? É, eu liguei, né, pra ele, né, pedi o Reno, né, porque o Reno Alves tem os contatos dos cantores tudo da região, né, Reno? Um abraço aí pro amigo Reno Alves, né? Reno Alves aí, um empresário dos artistas cantores de sucesso, quer fazer sucesso, só entrar em contato com o Reno Alves, meu filho. Ah, aquele ali divulga bem, hein? Aí entrei em contato com o Reno Alves, o poeta. Conversei, Reno, passa o telefone aí do Pedro, né, a gente fazer uma live. Inclusive, vocês ontem também na casa do Ralph e Viola, né, tava acompanhando, fizeram uma live bacana, né? Isso, é, eu recebi o convite, né, do Ralph, do Reno, grande poeta,
Eu chamo ele o poeta. Poeta, né? É. E aí, gente? Eu tô notando que você tá meio nervoso, o que foi? Tá meio acanhado, mas fica tranquilo, que você tá em casa, viu? Você repara. Que não, é meio doido mesmo. Mas aí, gente, conversando com ele, liguei, peguei o telefone correndo. Aí falei, não tem meu número, né? Vou dar uma, né, de Polícia Federal, né? Aí liguei, telefone tá Alô? Aí eu engrossei a voz, né? Falei, alô, quem fala? Ele é Pedro. Falei, pois bem, senhor Pedro, delegado da Polícia Federal. Aí ele, oi, Ian, quem tá falando? A Polícia Federal. Ei, Lanço, fala quem tá falando. A Polícia Federal. Aí eu acho que você já pensou, você fala, puta merda, o que eu fiz? Caraca, puta merda. O que que passou na sua cabeça aquela hora? Cara, eu sei que meu coração congelou, viu? Mentira, você é bobo. Ai, mas você tá bom, né, meu jovem? Graças a Deus. Graças a Deus. A gente tava conversando aqui nos bastidores, né? O Pedro, ele não é nascido em Cláudio, hoje tá em Cláudio, né? Já é um claudinense nato aí também. Mas você tava me contando, vocês são lá do norte de Minas? Isso, nós somos lá de Coração de Jesus. Não é do Coração? Isso, nasci em Coração de Jesus, fui criado na cidade de Papagaios, né? Uhum. Quero mandar um abraço lá, né, pra Papagaio, Coração de Jesus, né? A turminha de lá também, que sempre acompanha a gente também. Aí eu vim pra cidade de Cláudio em 2016, assim, que a cidade, né, me abraçou, né, que a cidade não é à toa que se chama Cidade Carinho. Com certeza, né? O pessoal aqui é um pessoal muito bom, né? Cara, a gente que vem de fora, a gente que vem de outras cidades, por exemplo, cara, que, assim, eu fico impressionado com o carinho que é, né? O pessoal daqui trata a gente com muito carinho. Assim, eles abraçam a gente mesmo. Muito bem, nosso amigo Pedro Vieira aqui tá meio tímido. O começo do programa é assim mesmo, depois você fica à vontade. Eu tô te achando bonito também, gente. Foca nele lá pra você ver o menino, gente. Ó. Que isso, todo engravatado, ó, todo no look, hein? É. Carequinha. Aí, ó, todo de gravata, parecendo pastor. Da igreja, né? Lembrando que tava chovendo, né? Ao que eu saí de casa, eu precisei tirar o cabelo, deixar lá em casa pra não molhar. Pra não molhar, né? Tirou pra lavar, depois você põe de novo, né? Muito bem, nosso amigo Pedro Vieira, cantor sertanejo, né, Pedro? Isso, sertanejo. Canta sertanejo universitário. Meu novo repertório agora, né? Eu fiz uma coisa bem boa, bem variada. É, sertanejo universitário, modão, forró. Forró, de tudo. E você vem apresentando aí sempre nos barzinhos, como que funciona? Você tem um contato, o pessoal liga, você faz um showzinho no barzinho também, ou é mais reservado, como que tá a agenda aí? Isso, geralmente, né, a gente faz casamento, batizado, barzinho, velório de sogra também a gente faz. Faz também, né? Isso. Que isso. Vou pegar seu contato, passa o telefone depois. Isso, deixa com nós. Tipo, a gente tá... Casamento, né? Balada. Baladinha, né? Baladinha. Sertanejo, pode faltar, né? Isso. Ô Pedro, e o seu estilo é mais voltado pro sertanejo? Tava me comentando, sertanejo ali, modão... Como que é o show? Tem mais músicas ali mais voltadas para a moda de viola ou é um sertanejo mais voltado para o universitário? Cara, esse novo repertório meu que eu tô lançando agora, ele é bem, assim, bem variado. Uhum. Mas, assim, eu tô focando mais assim no modão, sabe, cara? Modão mesmo. Isso, a galera tá pedindo muito modão. E aí a galera interage bem no modão. Isso. Vamos fazer então um modão pra turma aí? Vamos. Tem um modão preparado aí já? Quando você vai preparando o modão aí, né? Quero destacar a participação dos nossos telespectadores. Você já pode mandar por aqui o seu WhatsApp no nosso Inova Zap no 379-9830-5059. Manda pra gente aqui, tá? O seu WhatsApp com o seu nome, tá valendo uma marmita de açaí de 500ml com 3 adicionais à sua escolha, tá?
WhatsApp 379-9830-5059. Nosso amigo Pedro Vieira aqui hoje. E vai lá, meu jovem. Só na caixa aí, vai, maestro. Simbora ao vivo por aqui. Essa é pra sofrer, viu? Essa é boa. Olha lá, todo mundo assim, ó. Mãozinha pra cima, pô lá. Uou. Fazia um dia bonito quando ela chegou, trazia no rosto as marcas que o sol queimou. Aí é moda boa. Disse que estava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse: pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou seu passado de aventura, por onde ela passou. E eu sem nenhum preconceito, com amor lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Mas um dia sem motivo, ela me falou: vou me embora dessa casa e do seu amor, pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. Por teu pão e tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Na curva daquela estrada, ela então sumiu. Ela como folha seca que vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: tenho uma mulher. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Sucesso! Pedro Vieira ao vivo aqui no Live Show, na Inova Live. Boa essa música, hein? É nóis. Se eu não me engano, é bacana, Folha Seca que ela chama, né? Folha Seca do Amado Batista. Grande Amado Batista. Você canta bem, viu? Ah, tá de parabéns, que isso. É, o menino canta bem ou não canta? É bom ou não é? Bom demais, né? Tá vendo? Ao vivo, na sua noite de quinta-feira, né, moço? Quantas horas aí tá marcando? Conta pra nós. 8h35. Repita. 8h35. Às 8h35, lembrando que tá valendo aí uma marmita de 500ml de açaí, com três adicionais, pra participar muito fácil, muito simples. Manda pra gente aí o seu WhatsApp, no Inova Zap, no 379-9830-5059. 379-9830-5059. Participa aí, manda pra gente o seu WhatsApp aí, gente! É bom demais o açaí mania, né? É uma delícia.
muito gostoso. Pedro Vieira tá aqui com a gente. Vamos destacar, Pedro, a participação aqui dos nossos telespectadores já lá no YouTube. Ó, a Gislene Gonçalves tá ligadinha com a gente. Oi, Gislene, um abraço, tá sempre aí na companhia, né, Gislene? Um beijo pra você. Obrigado pelo carinho de sempre. O Gustavo Henrique também tá na companhia. A Leila Mendes. Oi, Leila, boa noite. O Samuel também tá aí do outro lado da telinha. O nosso amigo Isaías. Alô, Isaías, sucesso, hein? Tudo de bom. A Laís Silva também tá acompanhando com a gente. Oi, Laís, obrigado pelo carinho de sempre, tá? Quem mais tá ligadinho na companhia? O nosso live show aqui, ó. A Duda Santos tá ligada também. Tá parabenizando aqui, gente. Programa top. Oi, Duda, obrigado pelo carinho, viu? Sucesso, tudo de bom. Minha amiga Alda, Alda Vilela. Oi, Alda! Tá perguntando aqui, ó, se você é filho do Pedro Vieira. Isso. É, você é filho do Pedro. Sou filho do próprio. Pedro Vieira. Sou filho do próprio. Aí, Alda, é filho do Pedro Vieira, tá vendo? Um abraço pra Alda, tá na companhia amiga, junto com a gente. Ô, Pedro, e nessa mexida você veio pra Cláudia, você falou em 2016, né? Isso. E de lá pra cá, você já começou a cantar aqui, ou você já cantava já desde criança? Como que você entrou aí pro caminho da música? Cara, na verdade eu entrei no mundo da música, assim, no ano de 2015. 2015. Né? Pouco tempo antes de vir pra Cláudia. Isso. É, já tinha a dupla Pedro e Gustavo, né? A dupla já chamava Pedro e Gustavo. Uhum. E, assim, devido... Eu ter vindo embora pra cidade aqui, né? Mudar da cidade, então, assim, ficava mais difícil de manter, assim, aquele... Assim, a dupla, né? Uhum. Ia ser difícil manter a dupla, na verdade, né? É, que era com o meu amigo Cláudio Holmes, né? Da cidade de Papagaio. E... Então, aí... Eu vim pra cá em 2016, né? Uhum. Aí foi aí que, assim, naquelas reuniãozinhas de família mesmo, né? Aí eu chamei o meu irmão, assim, a gente começou a brincar. Assim, uma brincadeira, né? Então a gente resolveu levar a sério, né? Uma brincadeira que virou coisa séria. E começou a fazer essa mexida, isso, né? Isso. Então, assim, o passeado do Pedro e Gustavo, né, de novo, voltando, uhum, a do Pedro e Gustavo, né, com meu irmão. E, assim, nessa labuta aí, né, passei a gostar mais ainda, porque música é isso, né, cara? É, quanto gostar. Mais você faz, música, mais você gosta. Música é a cachaçinha, né? É uma paixão, cara. É uma paixão, né? Isso. Divertido, é prazeroso, né? Isso, verdade. E, assim, eu tiro a música como uma terapia, cara. Uhum, isso, uma terapia. A música é uma terapia... Assim, pra mim é a terapia mais gostosa que tem. Uhum. É a música. E com se falar certeza. Que é um sertanejo, uma pinga, um torresmo, um pestrobalo, oh, também, meu uma filho, coisa melhor. Um giletezinho, né? Ô, oh, coisa boa! E aqui, na família, você tem o seu irmão também que mexe com música. Isso. Tem mais gente que canta também. Seu pai também gostava de cantar, tem algum tio, e já vem desde criança essa influência da música. Desde pequeno você já via alguém, né, da família lá, você menino e tava vendo os adultos cantar. Como é que funciona lá a família? Tem um sangue de cantor na veia também? Cara, assim, da família do meu pai, por exemplo, eu tenho primos, assim, cantor gospel, né? Uhum. Cantor gospel. É, assim, eu me inspirei nele, entendeu? Assim, pra gostar de música. Uhum. E da família da minha mãe... Cara, os que não toca, canta. Uhum. É assim lá. E aí um vai ajudando o outro, vai mexendo. Vai ajudando e você toca também, entra no meio, gosta demais também. E você tocar, você não toca, não? Não, cara, é uma coisa assim... diferente, porque... Pra mim, eu acho que é dom. Uhum. Entende? Tem que ter dom mesmo. Tem que ter o dom, cara, porque... Eu mesmo não sei tocar nada, viu, né? Eu não toco nada. Cara... Tô tocando nem cachorro ultimamente. Eu fiz aula de violão, não foi pouco, falar uhum. que foi pouco, não foi pouco, mas não peguei. Cara. Pelejava, tentava, Pelejei, né? Em casa, eu tinha uma guitarra, eu brincava com essa guitarra lá e, uhum. cara, não saía nada. Não, né? Eu falei, não, meu dom não é isso. O negócio é cantar mesmo, né? Eu posso ir cantar mesmo, porque meu dom é tocar. Mas canta muito bem, viu? Canta muito bem. Obrigado. Uma voz muito boa, muito gostosa de ouvir. Vamos mandar mais uma então pra moçada? Vamos. Tem o que preparado aí agora? Vamos dar uma mudada nisso aqui? Vai lá, você tá aí, você que manda, meu jovem. Pode escolher, quando você vai escolhendo aí, quero destacar a sua participação, tá, turminha? Vai lá, opa, começou aqui, eu falo com vocês.
Gostei, essa é boa, hein? Ah, o piseiro aí, ó. Pode faltar, hein? Ei! Tá tudo bem, que pena que você tá indo embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Não vou dormir enquanto não dizer que eu não tô bem. Não tô legal com toda essa história. Eu fiz de tudo, criei o mundo pra gente, e dessa vez não vai ser diferente. Vai ver que um dia a gente se encontra, vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra, vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Você tá indo embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Não vou dormir enquanto não dizer que eu não tô bem. Não tô legal com toda essa história. Eu fiz de tudo, jurei o mundo pra gente, e dessa vez não vai ser diferente. Vai ver que um dia a gente se encontra, vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra, vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Eu te peço então volta. Te peço então volta. Te peço então volta. Sucesso! Pedro Vieira, te peço então volta. Aqui é sucesso, hein? Música boa também, hein? Cara, como eu disse, bolei assim um repertório bem variado, né? Uhum. Assim, pra atender, assim, de todos os públicos, né? Com certeza. Jovens, jovens, crianças. E o piseiro agora tá tocando bastante, né? Tá isso. Sucesso. Tá pra geral, né? Pra geral, isso aí, com certeza. Tomou o Brasil, ganhou o Brasil, né? Tomou o Brasil, o negócio, o pau tá quebrando, viu, gente? E o menino aqui é bom. Se você quiser, pode até passar o telefone pra contato. Você faz show, faz aniversário de 15 anos, casamento. Isso. É, tudo. Passa o telefone aí, já passa pra turma. O telefone é 379-9997-2946. Repita aí, vai! 379-9997-2946, isso. Isso aí, gente, tá vendo? O menino é bom. Só chamar que nós vai. Só chamar é bom, não é? Bom demais da conta? É uma beleza. Chama o menino aí, tá precisando de um cantor bom? Chama. Em contato aí com o nosso amigo Pedro Vieira, chama lá. Olha, gente, chegando por aqui, né, o show dos amigos patrocinadores. 2 minutinhos só, tá? É rapidão. Daqui a pouquinho a gente tá de volta aí na sua noite de quinta-feira. Você vai participando, tem sorteio aqui de açaí, uma marmita aí de 500ml com 3 adicionais lá do Açaí Mania. É bom ou não é? Bom demais da conta, uma delícia. Então participa aí, manda o seu WhatsApp com seu nome completo. No final do programa, a gente vai fazer por aqui o sorteio.
Tá bom? Certinho? Já já a gente volta. Daqui a pouco tem mais música, né, Pedro? Isso. Vai cantar mais o que depois aí pra nós aí? Vai, tá? Ah, tem, hoje tem moda botão, de viola, tem forró, bodô, tem de tudo. Daqui a pouco então a gente volta. Fica ligado aí 2 minutinhos. Daqui a pouquinho já já tem muito mais pra vocês. Inova Live. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Você que busca o melhor em odontologia e quer tratamentos de qualidade, olhem que legal que ficou o caso do meu paciente Walter. Isso aí, Walter. Estamos terminando seu tratamento, tá? Tá no finalzinho, muito bem. Vou te passar o espelho para você ver o que, que você achou. Vou levantar você um pouquinho. Uma maravilha. Gostou? Muito. Tá satisfeito? Muito. Que bom. Recomendo você também fazer com ele. Ele é o cara. Oh, obrigado. Você que busca o seu tratamento, fazer o melhor em odontologia, ter seu sorriso de novo, venha na clínica. Nós estamos aqui para bem atender. Tá joia? Somos uma equipe de dentistas especialistas. Fazemos todos os tratamentos aqui, num só lugar. Obrigado, Walter. Satisfação, viu? Obrigado também. Valeu. Você está ligado no Live Show. Oferecimento Pinturas Carvalho, colorindo seus sonhos. Toda linha de pintura comercial e residencial. WhatsApp 379-9948-2698. Sonorizar o evento. Sonorizar o evento. Sonorizar o evento. Transformar um espaço em festa. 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 Intensificar cada momento. Cada momento. Cada momento. São essas sensações que a empresa Inova Som e Iluminação proporciona ao seu evento social e corporativo. WhatsApp 37998426826. Inova Som e Iluminação. Faça brilhar os seus momentos. Alô, Cláudio! Olha, eu tô passando aqui pra lembrar você que o Açaí Mania, o melhor açaí de Cláudio, tá com novidades, tá? Um cardápio novo, com 9 adicionais, demais! Tem refrigerante, salgadinho, tá? E de segunda a sexta tem entrega grátis. Você liga, leva lá na sua casa essa delícia, tá? E olha, agora com o novo cardápio, você tem direito também a um adicional grátis, gente! É muita gostosura com precinho demais, tá? Passa lá, arrasta pra cima aí, você vai cair direto lá, ok? Açaí Mania, a delícia que contagia. Você tem receio de sorrir? Você que tem ausência dentária, há a possibilidade de fazer implantes na região e fazer a prótese protocolo ou a dentadura fixa, no qual nós colocamos os implantes e em seguida a prótese sobre os implantes. Você também que tem ausência de um ou mais dentes, você tem a possibilidade de fazer unitários ou um ou mais dentes. Olha que legal, você olhando não observa, mas você olhando através de uma radiografia, você vê que existem os implantes. Feito os implantes através de cirurgia, sem dor, sob anestesia, nós colocamos os dentes. Você que busca melhor em odontologia, vem pra clínica. Tá afim de transmitir a sua live ao vivo pro YouTube e Facebook ao mesmo tempo, com aquela qualidade top em Full HD? Inova Live, soluções em transmissões de lives. Trabalhamos com uma aparelhagem completa, com corte de câmeras, slider, microfone sem fios, câmeras Full HD, som, iluminação e tudo mais que sua live precisa. Entre em contato pelo nosso WhatsApp no 379-9842-6826. Inova Live, realizando o seu sonho de transmitir a sua live. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Inova Live.
está na companhia do nosso amigo Matheus Rodrigues. Ai, que alegria. Prazer fazer companhia, viu? Estamos de volta aí, quantas horas, moço? 8h51. Repita. 8h51. Às 8h51, de volta aqui com o amigo Matheus Rodrigues. Matheus Rodrigues! Uma alegria, um prazer te fazer companhia. Vamos juntos, né, por aqui. Reclamar de quê? De nada, menino. A gente só tem que agradecer, né? Não, é, ué. Estamos de volta com Live Show. De volta com o nosso Live Show. Quero aproveitar para mandar um abraço aqui pro meu amigo Iola. É, alô Iola! Gente, é boa. Nosso amigo Iola. Inclusive, quero agradecer, viu, Iola? Pra você, vou mandar até um beijo também agora. Um beijo gostoso, viu, Iola? Você me desculpa o beijo, hein, mas eu fiquei tão emocionado que eu, né, ganhei, sabe, gente, do Iola, no final do ano, um garrafão de vinho. Ô, garrafão bom, senhor. Pena que a minha namorada tá acabando com ele, ó. Não, o garrafão lá vai só descendo. Eu mesmo não bebi quase nada, porque o vinho você tem que saborear, né, devagarzinho. Um dia você toma uma dose depois do almoço. Ih, uma cachaça da minha namorada acaba com o vinho. Obrigado, viu, Iola? Fiquei satisfeito, viu? Muito alegre, feliz aí pelo garrafão de vinho. Um abraço pro Iola aí. Gente boa tá acompanhando com a gente. Ah, quem também tá ligado é meu amigo, o Lúcio Natalício, lá em Itaguara. Abração, Lúcio. O Lúcio, a gente trabalhou junto na Estrada Real FM, né, Lúcio? Saudade, meu querido. Um abraço aí, tudo de bom. Lúcio tá acompanhando a gente também. No oferecimento aqui do nosso amigo doutor Frederico Amorim, cirurgião dentista, na rua Professor Sebastião Moreira, número 151, no bairro Bela Vista. O telefone é o 3432-1428 também. No oferecimento do Açaí Mania, o sabor que contagia, teleentregas de segunda a sexta sem taxa pelo 379-9864-3837. E também o nosso amigo vereador Caio Rodrigues, o jeito certo de fazer a coisa certa. Mande aí a sua sugestão para o Caio no 379-9100-2345. Iluminárias Nossa Senhora da Guia, fabricação de artigos para iluminação. Acesse o site, é o www.luminariascoloniais.com.br. Telefone é o 37-3381-2367. Smash Burger, faça seu pedido pelo link na descrição da live ou pelo WhatsApp no 379-9951-1778. E Moreira e Silva Calçados, onde você encontra calçados e acessórios para toda a família. WhatsApp 379-9867-8731. E Pinturas Carvalho, colorindo seus sonhos, aquele brilho especial em toda a linha de pintura, você só encontra com a galera da Pinturas Carvalho. O WhatsApp aí de toda a equipe do nosso amigo Lu e da sua grande equipe é o 379-9948-2698. E Prefeitura Municipal de Cláudio, governo humano e democrático, também o Grupo MR de Comunicação Audiovisual, trabalhamos com transmissão de lives, criação e produção de vídeos, gravação comercial, aluguel de som, iluminação e DJ para festas. O WhatsApp 379-9842-6826. Show aqui dos amigos patrocinadores. Essa galera aí que é sucesso junto com a gente. Aqui no estúdio comigo ele, Pedro Vieira, cantor de música gostosa. Tá gostando do programa, Pedro? Demais da conta. Já tá, cara, mais à vontade agora, não, né? Muito bacana, muito bacana. Tá mais tranquilo, parabéns, né? Coração já tá mais calmo, né? Relax. Relax, né, menino? Ô Pedro, você tá com quantos anos, mal te pergunta, meu jovem? Cara, eu cheguei na casa dos 31. 31, né? Tá jovem ainda, meu filho. Olha só, 31. É, 31 primaveras, né? É uma pena que meu cabelo me abandonou na metade do caminho. Pois é, meu filho. Que, mas essa coisa do tal do cabelo é complicado, deixa baixo, porque a idade vem chegando, né, senhor? Aí a gente verdade, não tem como concorrer, né? Mas graças a Deus, né? Antes de ficar velho, quer morrer novo, né? E é melhor, né? É, tem experiência, né? É. Então tá com... E é casado, solteiro, já... Casado, tem uma perrada de filho. É, já pai de família, já? Isso. Tá com quantos moleques, Jara? Cara, eu tô com três. Três, já? Isso. Graças a Deus, tudo com vida, tudo saúde, com vida, graças, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Como é que chama a patroa? É, Cássia Lorena. Cássia Lorena, um abraço aí pra Cássia Lorena. Você tava comentando comigo que você é lá do Corumbá City, né?
Corumbá City, cara. É, isso. Bacana. Lugar, assim, muito bacana. Muito gostoso, muito, né? Gostoso de morar. Cara. Minha vizinha também é lá do Corumbá, parecido do Tonho. Isso. Gente boa, né? Conheço o Tonho? Conheço. Ô, Tonho, um abraço pro Tonho, gente. Um abraço, gente. Gente fina, viu? Destacar aqui a participação da turma, WhatsApp pipocando mensagem aqui, ó. Nosso amigo Sargento Moisés tá ligado, vereador Claudiense, gente boa. Inclusive, semana grande aqui. Moisés. Grande Moisés. Isso. Conhece o Moisés? Isso. Moisés, gente boa, né? Isso. Policial do Proerd, hoje está fazendo um belíssimo trabalho na Câmara Municipal. Isso, sim, eu tive o prazer de conhecer o trabalho dele, sabe? Assim, através de meu sobrinho. Uhum. Assim, que eu ia muito, assim, nesses eventos deles, assim, sabe? Então, eu conheci o Moisés, né? Uhum. Trabalho muito bacana dele. Muito bacana. Inclusive, Moisés, Sargento Moisés. Cara. Inclusive, Sargento Moisés tá presente com a gente aí semana que vem, se Deus quiser, né, Moisés? Isso aí, meu filho. Vamos junto nessa aí, ó. Semana que vem, dia 24 de fevereiro. Uma entrevista bacana, um papo gostoso aqui com o amigo Sargento Moisés, contando um pouquinho da sua história na Polícia Militar, no Proerd, né? Incentivando aí as crianças a não irem pro caminho errado, né? O caminho das drogas. E também um papo bacana também sobre a sua nova trajetória agora na política, né? Nova experiência, né? Um papo gostoso aí, quinta-feira que vem. Tenho certeza também que você vai gostar de acompanhar isso, com a gente. Não, lógico. E falando em acompanhar, você já tinha acompanhado o nosso programa aqui, de vez em quando assistia? Cara, de vez em quando, assim, às vezes quando sobra um tempo. Fala bem, mentira não, né? Porque, a vida assim, tá na minha frente, não vai falar que vê toda quinta-feira não, viu? Não, pra falar a verdade. Cara, sério mesmo. Ah. Sempre quando tem um tempo, a gente tá assistindo. Com certeza, eu fico feliz e agradecido pelo esse carinho de sempre. Bom, vambora com mais uma moda aí? Vamos. Sapecar uma moda? Quando ele vai preparando a moda ali, o pessoal já sabe que tá valendo aí uma marmita de açaí. Para participar, muito fácil, manda o seu WhatsApp pra gente aqui, 379-9830-5059. Aqui é sucesso com Pedro Vieira. Vai lá, meu jovem. Segura o modãozinho. Sapeca o torresmo aí pra nós. Segundo. Chão Mineiro. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Sou preso no quarto com grade de aço. Estão dizendo que matei por amor. Não lembro o que eu fiz, ninguém eu matei. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou o culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Tô doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Tô doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Ao vivo com Pedro Vieira. Rasgando. Essa tá sofrendo. Essa daí é pra... Ora! Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente.
Hoje é o dia do meu julgamento. Tô doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Sucesso! Aqui! Esse modão, hein, Zé? Ô, moda de viola chonada! Tô gostando, viu, menino? O repertório seu é bem bom, hein? E música pra cima, animada, divertida, né? Aqui tão de vez em quando tem os modão. Isso, modão. Tem um popzinho ali, alguma coisa. Isso. Um abraço aqui pro nosso amigo Samuel Henrique. Ele tá perguntando aqui a respeito. Olha, sai um Victor e Léo ou Jorge Matheus aí? Caraca. Hã? Esse cara eu conheço, é o meu amigo Samuel, gente. Samuel. Ô, Samuel Henrique. Gente boa, viu? O amigo tem que fazer, ué. Vai preparando. Tem que ter, sim. Vai preparando aí pro amigo. Enquanto isso, né, quero destacar a participação. Você que tá do outro lado da telinha, mandar um abraço também aqui pro meu padrinho, né? O Leonardo tá aí ligado também. Tá, meu padrinho, um abraço aí. Obrigado, viu, pelo carinho de sempre. Nosso amigo Loda Pinturas Carvalho também tá na companhia, sempre curtindo com a gente. Olô, sucesso aí, meu jovem. Tudo de bom sempre, hein? Essa rapaziada do outro lado da telinha, essa turminha mandando WhatsApp aqui pra gente, ó, querendo participar. Olha quanta gente tá mandando mensagem aqui, menino. Olha que beleza, rapaz, ó. É mensagem atrás de mensagem, só. Olha aqui, o pessoal tá querendo ganhar mesmo a marmita de... Mas também um açaí mané é bom, não vai dar conta, né? Uma delícia. E hoje tá valendo uma marmita com 500ml, com 3 adicionais. O adicional, melhor ainda, a sua escolha. Se você gosta de morango, gosta de leite condensado, gosta de Nutella, gosta de banana, gosta, você vai escolher do jeito que você preferir, tá bom? É só participar, mandar o seu WhatsApp no final do programa, como de sempre aí de praxe, a gente faz o sorteio. Preparou aí o Jorge Matheus? Tá ok? Então vai lá, menino, só na caixa aí pro Samuel, vai lá. Vou fazer o Vitor e Léo pra ele aqui, né? A Vitor e Léo? Ele gosta demais. Beleza, ao vivo. Nunca vi ninguém viver tão feliz como eu no sertão. Perto de uma mata e de um ribeirão, Deus e eu no sertão. Casa simplesinha, rede pra dormir, de noite o show do céu, deito pra assistir. Deus e eu no sertão. Das horas não sei, mas vejo o clarão. Lá vou eu cuidar do chão. Trabalho cantando, a terra é inspiração. Deus e eu no sertão. Não há solidão, tem festa lá na vila. Depois da missa vou e minha menina de volta pra casa. Queima lenha no fogão e junto ao som da mata vou eu e o violão. Tum,
Aqui é sucesso, Pedro Vieira ao vivo. Deus e eu no sertão. Deus e eu no sertão. Sucesso com Pedro Vieira, aqui é Moda Boa. Matheus, vamos mandar um abraço de novo, né? Lá à vontade. O meu amigo Samuel, né? Mandar um abraço pra aquela galerinha de papagaio, aquela galerinha papagaios. Bacana, isso. Mandar um abraço pra essa galera do Curumbá também, né? Turma do Curumbá City. Isso, pra galerinha de Cláudio aqui. Galerinha muito bacana, de Carmo da Mata também. Eu tenho certeza que também tá assistindo a gente também. Com certeza. Essa região que você mandou abraço, já teve presente em Carmo da Mata, fazendo algum show? Já, sim. Já passou por aí, lá no Curumbá também, de vez em quando você faz um showzinho. Isso, lá. De vez em quando, lá como no Curumbá funciona? Também, nós fazemos as modinhas lá também. Uma mexida, né? Isso. Tem que dar uma mexida no leite, né? É, como se ele... Mexeu o leite. Mexeu doce, isso, né? Mexeu doce, isso. Mexeu doce. Bom demais da conta. E lá no Corumbá, você mora no centro ali mesmo, ali perto da galera? Isso, eu moro no centrão. No centrão ali mesmo, né? Lá, no centro do Corumbá City, isso. Né? Ali perto da igrejinha, perto da Nossa da Conceição. Isso. Coisa boa, bom demais. E aí, você tava comentando, a sua família veio toda pra cá. Cara, veio boa parte dela. Boa parte, veio, né? A mãe, sua ficou, mãe também isso, veio? Minha mãe veio também. Hoje minha mãe mora atualmente em Ermida, né? Em Ermida? Isso. Mas assim, a nossa família tá tudo assim. Não tá junto, mas também não tá longe, é, não tá separado. Por exemplo, tá próximo, isso, né? Quer visitar próximo, ali, isso, que tá com isso, saudade, é boa, fácil de encontrar. Isso, verdade. E o pessoal lá na sua família sempre te apoiou a cantar, sempre te incentivou a ir pro caminho da música? Cara, digamos que sim. Uhum. Sim. E assim, cara, eu já passei vários perreios, né? É. Vários perreios, sim, pra tipo chegar até aqui. Qual tipo de perreio que você fala, assim, de dificuldade, cara, de dificuldade, barreira? De barreira demais, Que tipo de barreira, gente, já que você já... Assim, muita gente de falar que você não vai conseguir, cara. E hoje, graças a Deus, a gente já esteve no Flash Minas, né? Uhum, que bom. Assim, pra mim, eu... Assim, eu cheguei onde queria, cara. E quando você foi no Flash Minas, você foi com só você cantando ou você foi com seu irmão? Fui com meu irmão Gustavo. Seu irmão Gustavo. Uhum. Vocês faziam sempre, de vez em quando, eu passava ali, tinha... era mais... O seu irmão parece mais voltado ali pro Bruno e Barreto, né? Isso, e Jad Jadson, né? Jadson e sua voz também ajuda um pouco a relembrar uma voz mais grave e outra ali mais média, né? É verdade, verdade. E no bar, no antigo bar do Moreno, no barco do... No bairro Bela Vista, de vez em quando, tinha as mexidas lá. E vocês estavam sempre fazendo um showzinho ao vivo e dava muita gente, né? Cara, no Bar do Moreno é o seguinte. A nossa história com o Bar do Moreno é o seguinte. Que quiser esconder de nós, vai na nossa casa. Agora quiser achar Agora quiser vocês, achar nós, vai lá no Bar do Moreno. Vai no Bar do Moreno que vocês estão lá. Nós não saímos de lá. Que bacana. Um barzinho gostoso, né? Uhum. Um lugar gostoso da gente ir com a família, né? Lógico. Com certeza. Um ambiente muito bom. E eu faço votos, né? E torço para que você e seu irmão voltem a cantar junto, né? Cara, se Deus quiser, futuramente, no futuro mais futuro próximo, a Deus, né? Pertence, né? Então, o que tiver que ser, vai ser, né? Uhum. Como diz, se não for também, bola pra frente. Isso. E a gente não pode deixar a peteca cair, né? Com certeza. Desejo pra ele muito sucesso também, né? Isso. E é importante. Com certeza. Muito bem, hoje aqui no estúdio comigo, nosso amigo Pedro Vieira. É lá do norte de Minas, mas já tem um tempo bom, veio pra Cláudio em 2016. É cantor sertanejo, faz barzinho, faz casamento, faz aniversário de 15 anos, faz velório de sogra. Faz de tudo, não faz, Pedro? Chama que nós vai. Chama, né? Só chamar o menino que tá à disposição, tá? Muito bom cantor, tá aqui hoje conversando com a gente, é da queridíssima Corumbá City, hoje tá em Cláudio, né? Tá trabalhando aqui, sujeito aí
top de linha, já é Claudinha sangue bom, isso, né? Não é nascido no Cláudio, não, mas com certeza, já tenho certeza que já fez grandes amigos aqui na cidade, né? Cara, na verdade, eu acho que eu já criei raiz aqui. É, né? Já criou raiz, já não, sai mais, não sai mais, não. É, assim, sempre, a gente às vezes sai, a gente volta de novo, uhum. Só que a gente não deu conta de ficar longe de Cláudio. Pois é, Cláudio é uma cidade muito gostosa, né? Muito abençoada. Eu falo que Cláudio é uma das melhores cidades de Minas Gerais pra viver, pra morar, pra criar sua família. Porque Cláudio é uma cidade boa em todos os sentidos. A população é gostosa, o pessoal gostoso, graças a Deus tem a oportunidade de serviço para todos, né? Isso, uma cidade muito abençoada, um povo muito bom, povo que ajuda muito, povo muito de oração. Cláudio é uma cidade que é sucesso e eu tenho orgulho em ser claudiense e receber também os nossos amigos de fora para se tornar claudiense igual a gente. Verdade. É, como eu tava, a gente estava conversando aqui, né, nos bastidores, né? Cláudio é uma cidade assim que acolhe muito, né? Uhum. Muito acolhedora, muito gostosa a cidade. Com certeza. Não é à toa que ela chama Cidade Carinho, né? Cidade Carinho! Ô, Cláudio, Cidade Carinho! Ô, Pedro, vamos fazer mais uma música? Opa, vamos. Vamos tocar o que agora pra turma? Cara... Léo Magalhães, você sabe? Cara, não tem nenhuma do Léo Magalhães. Tem não, né? Não. Não tem nenhuma do Léo Magalhães aí. Eduardo Costa. Eduardo Costa. Sapeca pra nós aí, então, um Eduardo Costa, quando você vai preparando aí, porque o menino, meu filho, que é isso, ele veio preparado aqui, né? Toda a sua equipe, a equipe de produção do Pedro tá lá fora, tá com a equipe da OK, você me fala que não vai jogar ao vivo, o que foi? Ah, não é pra falar da equipe, não? O pessoal é sistemático, ah, tá bom, desculpa. É mesmo. Esquenta não, deixa baixo, não falei não. Tá pronto aí, Pedro? O pessoal da sua equipe é bravo, hein? Vamos lá, ao vivo! Aí é moda! A gente tem que conversar e pôr as coisas no lugar. Um amor que é tão bonito, bem maior que o infinito, nunca pode acabar. O seu orgulho é tão cruel, não tem gosto amargo feito fel. Desde que a gente se separou, já não sei nem quem eu sou. Tô perdido pelas ruas, feito cão sem dono, perdido no abandono, implorando teu carinho. Sem seu amor me sinto uma criança, mas não perco a esperança. Sei que um dia vou te amar. Deu uma chance de explicar o quanto eu amo você. Não é amor de carnaval, o meu amor é real. Você tem que entender. Me deu uma chance de explicar. Sem você não sei viver. Eu te quero aqui por perto, tô de coração aberto, tô querendo amar você. O seu orgulho é tão cruel, tem gosto amargo feito fel. Desde que a gente se separou, já não sei nem quem eu sou. Tô perdido pelas
faz voar. Feito cão sem dono, perdido no abandono, implorando teu carinho. Sem seu amor me sinto uma criança, mas não perco a esperança. Sei que um dia vou te amar. Me dê uma chance de explicar de quanto eu amo você. Não é amor de carnaval, o meu amor é real. Você tem que entender. Me dê uma chance de explicar que sem você não sei viver. Eu te quero aqui por perto, tô de coração aberto, tô querendo amar você. Tô querendo amar você. Outra e chora! Tô de coração aberto. Yeah, Pedro Vieira! Chama! Chama! Sucesso! Pedro Vieira ao vivo aqui no Live Show. Essa música aí, menina, é pra arrepiar, hein? Cara, essa é pra beber, viu? Eu acho que Eduardo Costa, eu acho que ele fez aí no boteco. Foi. Acho que ele fez essa música no boteco. Foi, sentado lá, ainda apaixonado, viu? Gosta, né? Foi. Aí, inclusive, até mandar um abraço aqui pro nosso amigo, o Celinho da Saúde, é o presidente da Câmara Municipal de Carmópolis de Minas. Tá ligadinho aqui no Live Show, tá dizendo que é, Matheus, tá apaixonado, hein? Ô, Celinho, cala a boca, mano. Cala a boca. Um abraço aí pro Celinho, né? O Celinho, como diz o outro, Celinho da saudade, né? Da saúde, né? Da saudade. Ô, oh, Celinho da saúde, um abraço aí, fazendo um belíssimo trabalho também como vereador na Câmara Municipal de Carmópolis de Minas e sempre curtindo aqui também o nosso Live Show. Essa galera boa também da região é muito gostosa, né? Ó, Carmópolis de Minas, isso. Carmo da Mata, Divinópolis, Oliveira... É, Itapecerica, Itaguara, pessoal muito bom, né? Passa tempo também, tem muitos amigos lá. É verdade, assim, tem muito conhecido também em Itapecerica, né? Vamos mandar um abraço também pro Itapecerica também, né? Com certeza. Quer mandar mais, pra ficar à vontade aí pra mandar mais abraço a toda a família que tá acompanhando. Você esqueceu, o pessoal xinga, você sabe? Ah, você mandou um abraço pro Léo e não falou pra mim. Chega lá no serviço amanhã, cara... É. Tava te acompanhando lá e você nem alô pra mim, mandou. A galera briga mesmo. Briga mesmo. Mas vamos mandar um abraço, né, pra galera lá da Francino Móveis, né, que é onde eu trabalho, onde tiro o meu sustento. Aí, ó, né? O pessoal da Francino. Onde tiro o leitinho das crianças. Opa! Mandar um abraço aqui pro meu compadre Joãozinho também. Ô, compadre Joãozinho. Isso, Joãozinho da Saúde. Joãozinho da Saúde. Mais conhecido como Joãozinho da Saúde. Isso, gente grande, boa, Joãozinho. Cara, gente boa. Muito gente boa. Pra quem mais vai mandar um abraço aí? E pra essa galerinha mesmo que tá curtindo a gente, né? Opa! Um abraço aqui então também, ó, pra... Galera do Facebook. Isso, do Facebook. Galera do Instagram, galera do YouTube. Do YouTube. A Marlene Fernandes tá ligadinha com a gente. Oi, Marlene, abraço, tá? Obrigado pela companhia, pelo carinho de sempre. A moçada tá mandando mensagem aqui. Olha só, a mensagem não para aqui, rapaz, ó. Isso. Que isso, tá valendo aqui, né? Mais uma chamada pra você que tá acompanhando a gente do outro lado da telinha. Tá valendo aí uma marmita de açaí de 500ml com 3 adicionais. E o melhor ainda, ó. Adicional é a sua escolha. Vamos fazer o seguinte, Pedro, vamos para mais um bloco comercial aqui, é rapidinho, 2 minutinhos, daqui a pouquinho a gente volta e voltando tem mais moda ao vivo, né? Você vai abrir o pedido musical pra galera? O pessoal pode pedir? Vamos. Se tiver, você toca? Se tiver, nós toca. Então você que tá aí, ó, já prepara, tá? Logo após o intervalo, você pode fazer o seu pedido musical aí no seu... No, tá assistindo pelo YouTube, faz os comentários aí do YouTube, tá acompanhando pelo Facebook, comenta aí na descrição do vídeo no Facebook. E voltando ao intervalo, se você fizer o pedido aí, né? Se você fizer o pedido... Até engasguei aqui agora, até uma... pigar danado. Mas se você fizer o pedido e o Pedro que tiver já preparado a sua produção, tiver tudo ok, ele vai tocar a sua música. Vai tocar pra todo mundo, né, Pedro? Inclusive, isso, até pra mim você não, vai tocar uma hoje, não vai? Tem jeito não. Hã? Já
Sei lá, você vai ver aqui. Bobagem. Assim, só vai fazer mal pra ninguém, né? Vai fazer mal nada, não. Inova Life. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Você que busca o melhor em odontologia e quer tratamentos de qualidade, olhem que legal que ficou o caso do meu paciente Walter. Isso aí, Walter. Estamos terminando seu tratamento, tá? Tá no finalzinho. Muito bem. Vou te passar o espelho para você ver o que, que você achou. Vou levantar você um pouquinho. Uma maravilha. Gostou? Muito. Tá satisfeito? Muito. Que bom. E recomendo você também fazer com ele. Ele é o cara. Oh, obrigado. Você que busca o seu tratamento, fazer o melhor em odontologia, ter seu sorriso de novo, venha na clínica. Nós estamos aqui para bem atender. Tá joia? Somos uma equipe de dentistas especialistas. Fazemos todos os tratamentos aqui, num só lugar. Obrigado, Walter. Satisfação, viu? Obrigado também. Valeu. Você está ligado no Live Show. Oferecimento Pinturas Carvalho, colorindo seus sonhos. Toda linha de pintura comercial e residencial. WhatsApp 379-9948-2698. Sonorizar o evento. Sonorizar o evento. Sonorizar o evento. Transformar um espaço em festa. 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 Intensificar, intensificar cada momento. Cada momento. Cada momento. São essas sensações que a empresa Inova Som e Iluminação proporciona ao seu evento social e corporativo. WhatsApp 37998426826. Inova Som e Iluminação. Faça brilhar os seus momentos. Alô, Cláudio! Olha, tô passando aqui pra lembrar você que o Açaí Mania, o melhor açaí de Cláudio, tá com novidades, tá? Um cardápio novo, com novos adicionais, demais! Tem refrigerante, salgadinho, tá? E de segunda a sexta tem entrega grátis. Você liga, leva lá na sua casa essa delícia, tá? E olha, agora com o novo cardápio, você tem direito também a um adicional grátis, gente! É muita gostosura com precinho demais, tá? Passa lá, arrasta pra cima aí, você vai cair direto lá, ok? Açaí Mania, a delícia que contagia. Você tem receio de sorrir? Você que tem ausência dentária, há a possibilidade de fazer implantes na região e fazer a prótese protocolo ou a dentadura fixa, no qual nós colocamos os implantes e em seguida a prótese sobre os implantes. Você também que tem ausência de um ou mais dentes, você tem a possibilidade de fazer unitários ou um ou mais dentes. Olha que legal, você olhando não observa, mas você olhando através de uma radiografia, você vê que existem os implantes. Feito os implantes através de cirurgia, sem dor, sob anestesia, nós colocamos os dentes. Você que busca melhor em odontologia, vem pra clínica. Tá afim de transmitir a sua live ao vivo pro YouTube e Facebook ao mesmo tempo, com aquela qualidade top em Full HD? Inova Live, soluções em transmissões de lives. Trabalhamos com uma aparelhagem completa, com corte de câmeras, slider, microfone sem fios, câmeras Full HD, som, iluminação e tudo mais que a sua live precisa. Entre em contato pelo nosso WhatsApp no 379-9842-6826. Inova Live, realizando o seu sonho de transmitir a sua live. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Tchau!
está na companhia do nosso amigo Matheus Rodrigues. Ah, uma alegria, tá, de fazer companhia aqui com o amigo Matheus Rodrigues. Vamos juntos e misturado por aqui ao vivo, tá? Quantas horas aí, moço, tá marcando esse relógio? Conta pra gente. 9h26. Às 9h26, boa noite, tá? De volta com o nosso live show e, que eu disse, logo após o intervalo, as participações aí estariam encerradas. Quem participou, participou. Quem não participou, só quinta-feira que vem, né? A gente avisou, né? Avisamos. Então, se você participou, já pode cruzar os dedinhos aí. Daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio. Tá valendo 300ml, aliás, 500ml de açaí com 3 adicionais. São 3 adicionais e 500ml aí de açaí. Uma marmita gostosa, grande, gigante, boa demais. A toda a família aí saborear. Então você que participou, foi esperto e mandou o seu WhatsApp a tempo. Daqui a pouco a gente faz o sorteio, roda a vinheta. Live Show, sempre com o convidado show. Hoje aqui no estúdio, nosso amigo Pedro Vieira com a gente. É do norte de Minas, mas já tem um tempinho bom que tá em Cláudio. Já se arraizou aqui, né? Podemos dizer assim, já se arraizou aqui em Cláudio, Minas Gerais. E tá hoje batendo um papo gostoso com o amigo Matheus Rodrigues no nosso live show, no oferecimento aqui do Dr. Frederico Amorim, cirurgião dentista. Também do Açaí Mania, o sabor que contagia. Do vereador amigo Caio Rodrigues, das luminárias Nossa Senhora da Guia. Da Smash Burger, hamburgueria mais bem avaliada aí do aplicativo Ai Que Fome, da Moreira e Silva Calçados, do nosso amigo Lô e toda a equipe da Pinturas Carvalho, da Prefeitura Municipal de Cláudio, um governo humano e democrático, e também do grupo MR de Comunicação Audiovisual, de volta com o nosso live show, hoje com a presença ilustre de Pedro Vieira. Nada mais, nada menos que Pedro Vieira. O próprio. O próprio. Ah, uma alegria, viu, Pedro, estar te recebendo aqui. Desde já, muito obrigado pelo carinho, né? O Pedro Vieira, a gente brincou no começo do programa que eu fiz a ligação lá pra ele, mas tudo na brincadeira. Mas, desde primeiro, ele falou assim, não, top, sim, tá fechado, vamos junto, né? Que é isso? Aí tava me contando, veio lá do Curumbá a pé, né, Pedro? Não. Brincadeira. Você viu o Jeguinho ali, né? Aí, e engraçado, gente, eu tava aqui, eu falei, passei pelo endereço aqui da Nova Live, aí tô ali esperando, e de repente tô vendo um cara passar perto de mim, só me cumprimentou, e lá ia indo reto. Falou, viado, é que... Falou, uai, ó, sim. Você não me viu, não? Você lá ia passando direto? Com essa alta da gasolina aí, né? Essa última alta aí, eu tive que vender o carro e comprar um Jegue, né? Começou a comprar um Jegue, não tá dando não, né? Ainda mais barato. Mas tá mesmo. Você sabe que... Tá um caso sério essa gasolina nesse preço, né? Verdade. 7 conto. Mas também a pandemia, né? É uma herança aí do vampirão, né? Senhor Michel Temer. Isso. Que fez a Petrobras comparar o preço com o valor do dólar. Agora o negócio aí tá a mexida que só. Mas se Deus quiser, as coisas vão melhorar, não vai? Vai, né? Nós somos brasileiros, né? Hã? Nós somos brasileiros, não pode desistir, não. Pode, não. Se Deus quiser, as coisas vão melhorar. Michel Temer aí nunca mais presidente do Brasil. Uma lembrança também do Barba, né? Do Nove Dedos também, que roubou. Barba ruiva. Que assaltou a Petrobras também. Ê, o Barba. Tem gente que tá falando que vota no Barba. Mas o povo também, eu vou te contar, viu? Depois não adianta reclamar. Quantas horas aí, moço? Tá marcando esse relógio aí? 9h29. Às 9h29. Vamos com mais uma moda ao vivo? Matheus. Como eu te falei, né? Nós estamos com um repertório bem variado, né? Uhum. E pra galera que gosta do forrozinho também não pode faltar, né? Não pode deixar na mão. Vamos fazer um forrozinho agora? Vamos. Vou deixar a galera puxar o sofá, né? Uhum. Puxar o sofá ali, a mesa, jogar a mesa pra banda lá. Redar um bocado. Uhum. E destacar aqui a participação, ó. O Magno Araújo tá ligado com a gente. Um abração aí, viu, Magno? Sucesso, tudo de bom. Aquele abraço aí carinhoso. Muito bom ter você com a gente aí do outro lado da telinha. O Magno tá dizendo aqui, ó. Programa top, Matheus. Parabéns. Obrigado, viu, Magno, pelo carinho aí. Boa noite pra vocês, um abraço, sucesso sempre. A Maria de Fátima tá aqui também, eu quero Açaí Mania. A Maria Eduarda Santos também tá acompanhando com a gente. Quem mais, hein? Vou lá no Facebook, vamos ver a galerinha do Facebook.
O Pedro Santiago tá ligado. A Simone Antunes. Oi, Simone. Abraço, viu? Tudo de bom. Obrigado pelo carinho aí. Vamos juntos com o nosso amigo Pedro Vieira ao vivo com a gente. E aquele forró pra galera. Vai lá. Vamos dar um abraço também lá pro nosso amigo Ralph, né? Ralph Viola. Isso. Bom demais aí. O Reno Alves, né? Que o poeta. O ontem, próprio. Né, fazendo uma farrinha bacana lá. Oh, eu assisti. Tava bom. Chama! Fica amor, por favor, não déjà vu. Fica junto que contigo me amarro. Pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar, solte o corpo. Bom demais ter você comigo, amore mio. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Eita! Fica amor, por favor, não déjà vu. Fica junto que contigo me amarro. Pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar, solte o corpo. Bom demais ter você comigo, amor é meu. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Junto que contigo me amarro. Pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. E só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar, solte o corpo. Bom demais ter você comigo, amor é meu. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Fica, amor! Ah, vai ficar não? Então vai, miséria! Pedro Vieira, ao vivo aqui no nosso live show. Música boa essa, hein? Fica amor, na voz de Pedro Vieira. Isso, Matheus, lembrando aqui também, né? Pra quem quiser chamar o Pedro Vieira, né? Quem quiser convidar o Pedro Vieira pra cantar, quem quiser contratar o nosso show, né? Barzinho, casamento, aniversário. Velório de sogra. Velório de sogra também. Só mandar o zap. Só mandar o zap, né? No telefone 37 99997 2946. Você pode entrar também nas redes sociais, né? Pode entrar em contato com o Samuel Henrique, né? Com o meu amigo Reno Alves também. Que eles
também tá. Tá um gerenciando aí também, né? Tá com nós também. Mandar um abraço aqui pro nosso amigo José Leonardo. É o Léo, do Léo e Adrião. Show de bola, meus amigos. Matheus, tô querendo ganhar esse açaí. Ô, Léo, um abraço aí, meu jovem. Léo e Adrião. Léo e Adrião, só modão. Isso, companheiros também no Instagram, né? Muito bacana essa dupla também. Muito bacana. Sucesso. Muito eles, gosto muito. Inclusive, os meninos já tiveram aqui, já tem quase um ano, né, Léo? Tá na hora de marcar uma entrevista de novo, né? Marcar um bate-papo gostoso aqui pra contar as novidades também da dupla, né? O que vem de novo por aí, novas modas, né? Graças a Deus, essa pandemia também já lá vai passando, né? Graças as festas já voltando, né? Infelizmente, esse vírus aí não vai embora, tem que se vacinar mesmo e deixar o pau cair a folha. Verdade, a galera e vida que segue, né? Vamos viver, vamos correr atrás dos nossos sonhos, né? Isso, a galera já tá correndo atrás, já tá querendo dançar de novo, né? Com certeza. É muito tempo sem dançar, ué. Hoje, tem que fazer um forró bodó. Ai, meu joelho já tá enferrujando. Enferrujando, né? Precisando dar uma manteiga já. Tá. Senão o negócio não vai, né? Olha, você tava fazendo a música do Fica Amor, o forró bodó. Fiz aqui as contas, né, das participações. Foram 27 participações, tanto o pessoal que participou mandando aqui o seu WhatsApp, né? Nossos telespectadores lá do YouTube e do Facebook, né? Lembrando que estamos ao vivo em áudio e vídeo pelo nosso canal do YouTube na Inova Live TV, né? E também lá no Facebook, na fanpage Inova Live TV. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva aí, aciona o sininho de notificações. Toda semana live show, sempre com convidado especial, com muita diversão, descontração, alegria e prêmios na sua noite. E também no oferecimento aqui, né, dos nossos shows, dos amigos patrocinadores, essa galera que é sucesso sempre com a gente, né? Mandar até um abraço pra essa turminha aí, o nosso amigo doutor Frederico Amorim, também o Zezinho lá do Açaí Mani, o vereador Caio Rodrigues, pessoal aí das luminárias Nossa Senhora da Guia, o Guilherme e toda a equipe, nosso amigo Matheus lá da Smash Burger, a Zara e a Renata da Moreira e Silva Calçados, nosso amigo Loi, toda a galera aí da Pinturas Carvalho, a turminha aí da Prefeitura Municipal de Cláudio, Governo Humano e Democrático e o grupo aí MR de Comunicação Audiovisual, aquele abraço, né? Aquele sucesso aí pra essa galera. Pedro, como tava dizendo, 27 participações. Turminha que participou hoje aqui da promoção, valendo um açaí de 500ml com 3 adicional, a escolha do ganhador ou da ganhadora. Agora que são elas, quem será que leva pra casa? Quem será? Quem será que vai levar essa marmita de açaí, que é boa ou não é? Boa demais da conta, né? Muito gostosa. Muito bom. Muito bom. 27 participações. 27 telespectadores que mandaram o seu WhatsApp pra gente nessa noite. Ah, turma, galera, tudo participou. Aí você vê que beleza. Olha que bacana, hein? Olha que bacana. Turminha ligada com a gente. Hora do sorteio. Tem gente mandando mensagem aqui agora. Tá valendo, mas não, viu? É, quem participou. Agora, felizmente. Cochilou aí no ponto, viu? Cochilou. Quem escolhe sempre o ganhador ou a ganhadora é o nosso convidado. E hoje a responsabilidade é toda sua. Cara, que missão, hein? Pense bem e reflita. Suspense. Olha o suspense no ar. Olha o suspense no ar. Quem será que vai levar pra casa? Uma marmita de açaí com 500ml, com 3 adicionais. Pedro Vieira vai escolher. Pedro Vieira que vai trazer a sorte para você. Não fica olhando assim para mim não, porque senão o povo vai pensar que tem mandinga aqui, que tem falcatrua. Tem marmelada. É, eu tô só falando que você pode falar o número já, porque você olhou assim pra mim, fez assim, aí o povo daqui a pouco fala assim, ah lá, o Matheus mandou falar tal número. Eu não mandei nada, viu, gente? Ó, eu não mandei falar nada, viu? É ele que escolhe. Eu só falei pra ele, só fiz assim pra ele, a câmera tava fechada nele, né? Aí eu fiz tinino assim, ó, só que não pegou porque a câmera tava nele, aí ele perguntou o que que era, mas só falei pra ele falar o número.
Não foi o tinino que eu fiz pra você? Isso. Então vamos lá escolher então? Pode ir lá. Vamos escolher aqui o 27. Número 27, escolhido pelo amigo Pedro Vieira. Vamos lá. Ver quem que é o 27 aqui, né? Quem será o 27 aqui? Cadê o 27? Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Já tenho em minhas mãos. Eu já sei quem ganhou. Eu já sei. Muito bem, sem mais delongas. É menina, hein? É menina. Pedro trouxe sorte aqui pra menina. Final de telefone 2609. Quem leva pra casa 500 ml, né, de açaí com 3 adicionais é a Simone Antunes. Ganhou, menina! Uhul! Parabéns, Simone. Eita, Simone aí! Simone Antunes! Uhul! Sucesso, Simone! Ganhou, menina, olha. Pode passar pra gente aqui, tá os seus dados direitinho, tá? Sua identidade com o seu nome completo. A gente vai encaminhar pro nosso amigo Zezinho e toda a sua equipe do Açaí Mania. E a partir de amanhã, assim que você passar pra gente encaminhar pra eles, já pode tá passando lá e tá retirando, tá? São 500 ml aí de açaí, uma marmita de 500 ml. O adicional você pode pedir lá na hora, tá? Vai ser a sua escolha. O pessoal vai montar o seu pedido, porque aqui é assim, ó. É parceria top, né? Com o nosso amigo Zezinho do Açaí Mania. Açaí é gostoso demais, né? Eu, inclusive, eu peço todo final de semana e dia de semana também. O bom de você pedir dia de semana lá no Zezinho, porque não tem taxa de entrega. Você faz seu pedido, você pede o que você quiser lá, o seu pote, monta do seu jeito e ele vai entregar na sua casa, né? Os entregadores lá, ou até mesmo o Zezinho, ele vai entregar na sua casa. Inclusive, o Zezinho, depois que ele começou a gravar os vídeos e ficou famoso, ele não tá fazendo entrega mais, não. Você só vê o Silvério entregando. O Zezinho, que é bom mesmo, quer saber nada com a dureza, não. Tem dia que tá de férias, aí tem dia que diz que vai pra Divinópolis, outro dia tá pra Belo Horizonte. É, Zezinho, depois que começou, é... Maria Paula tá de olho nisso. Ô, Pedro Vieira, vamos fazer então aí a saideira pra turma? Vamos, vamos. Fazer o modão, quem não vai tocar pra turma aí de saideira? Cara, hoje nós tocamos modão, né? Tocamos forrozinho. Forrozinho. E acho que pra variar, né? Pra mostrar que o repertório do Pedro Vieira tá bem variado. Bem eclético mesmo, bem que top. Que tal nós fazer um pagodinho? Um pagodinho. Isso aí, menino. Vai no pagode. É no pagode. Sucesso ao vivo com Pedro Vieira. Só na caixa. Aí sim, hein? O que é que eu vou fazer com essa tal liberdade? Se estou na solidão pensando em você. Eu nunca imaginei sentir tanta saudade. Meu coração não sabe como te esquecer. Eu andei errado, eu pisei na bola. Porque quem mais amava por uma ilusão. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. Não é assim que acaba uma grande paixão. Quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia. Quero me prender todo em você. Você é tudo que eu queria. Quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia. Quero me prender todo em você. Você é tudo que eu queria. O que é que eu vou fazer com esse fim de tarde? Pra onde quer que eu olhe, eu lembro de você. Não sei se fico aqui ou mudo de cidade. Sinceramente, amor, não sei o que fazer. Eu andei errado, eu pisei na bola. Achei que era melhor cantar outra canção. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. Eu troco a liberdade pelo teu perdão. Quero te abraçar, quero te
beijar. Te desejo noite e dia, quero me prender todo em você. Você é tudo que eu queria, quero te abraçar, quero te beijar. Te desejo noite e dia, quero me prender todo em você. Você é tudo que eu queria. Você é tudo que eu queria. Dum, dum, dum. Você é tudo que eu queria. Aquele pagodinho maroto com Pedro Vieira aqui no Live Show. Que gostoso, hein? Esse seu show é top, hein, menino? Cara, assim, eu quero agradar muito a galera, viu? Isso, bom. Isso, eu tenho, tem modão, sim. Tem sertanejo, tem universitária, isso, tem forró, tem pisadinha. Ei, beleza, hein? Deu pra ter uma noção gostosa aí de como que é o show. Pedro, mais uma vez, muito obrigado, viu, meu chefe? Tamo junto aí. Precisou da gente, pode contar, tá? Já tem agora o meu contato. Pode ficar tranquilo que eu não vou te passar mais trote, ligar a Polícia Federal mais não. Pode ficar de boa que eu não... Né? E quando precisar, só entrar em contato, viu? Beleza. Te agradeço demais, leva lá um carinho pros Piquetitos, pra patroa, pra toda essa galera que é sucesso também. Lá naquele disco, Comunidade do Corumbá City. Você conhece lá o Juninho? Juninho. O Juninho, filho do Claudinho. Sim, conheço de... Sim, não pessoalmente. Mas de vista. Sim, já ouvi falar. Gente boa. Com um companheiro nosso aí também. Mandou um abraço pra aquela turma do Corumbá, que é top demais da conta, viu? Vai mandar mais abraço pra alguém aí? Oi, sim. Mandar um abraço pra galera, né? Que teve com nós hoje, hein? Opa, que a turminha com a gente. Do outro lado da telinha, né? Pra Simone, a sortuda de hoje, isso, hein? Isso, ganhou aí 500ml de açaí, tá feliz da vida. Isso. Mandar um abraço aqui também, ó, pra quem tá ligadinho com a gente. Ah, aqui, ó, a Melri, é isso mesmo? É Melri Gonçalves, nossa. Trindade. Oi, Melri, um abraço, viu? Obrigado pelo carinho, pela companhia. A Simone tá dizendo aqui, obrigado. Oi, Simone. Tá dizendo aqui, ó, que música linda. A gente que agradece, viu, Simone? Obrigado, Simone. O carinho de sempre. Pedro Vieira, valeu demais. Tamo junto e misturado. Igual. Se der bobeira aí, a nós de novo, viu? Igual cachaça com limão. Cachaça com limão. Junto e misturado. Bom demais da conta. Agradecendo também o seu carinho, a sua audiência, a sua paciência. Você curtiu desde as 8 da noite até agora, né, moço? Quantas horas tá marcando esse relógio aí? Conta pra nós. 9h48. Às 9h48. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Agradecendo também aqui os amigos patrocinadores, nosso amigo doutor Frederico e toda a sua equipe. Também a turminha aí do Açaí Mania, o vereador Caio Rodrigues, o Guilherme, o Guilherme e todo o pessoal das luminárias Nossa Senhora da Guia, pessoal da Smash Burger, o Matheus e toda a sua equipe, a turminha da Moreira e Silva Calçados, o Lô e toda a sua galera aí da Pinturas Carvalho, a Prefeitura Municipal de Cláudio, Governo Humano e Democrático e o Grupo MR de Comunicação Audiovisual. Semana que vem, se assim o Senhor Deus nos permitir, a gente tá de volta na sua noite de quinta-feira. Tá aí pra você também que não conseguiu acompanhar agora aqui a nossa live, mas sabe que é bacana, ô Pedro, pessoal que não conseguiu assistir agora, vai assistir depois, porque fica salvo. Isso, fica salvo, verdade, tanto verdade. No YouTube e no Facebook. Então depois, né? O pessoal ainda vai assistir, vai interagir com a gente. Então você que tá vendo a reprise aqui da live também, aquele abraço do amigo Matheus Rodrigues, um beijão gostoso no seu coração. E muito obrigado e sucesso pra todos sempre. Aquele abraço, a gente com certeza se vê por aí, uma noite abençoada de quinta-feira. E lembre-se sempre que a alegria de viver bem só depende da sua atitude. Valeu, Pedro! Obrigado, gente. Obrigado, Matheus. Valeu. Que Deus nos abençoe, né? Amém. Deus nos abençoe sempre. Um abraço e até semana que vem, se Deus quiser. Tchau, pessoal! Inova Life. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business.
Quando grave bate forte, a gata quer jogar. Na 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 na. Quando grave bate forte, a gata quer jogar. Na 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 na. Moreira e Silva Calçados, você encontra calçados e acessórios para toda a família. Tem calçados feminino, masculino, e infantil. WhatsApp 37998678731. Moreira e Silva Calçados. Aqui você é mais importante. Aqui na nossa clínica, na cidade de Cláudio, Rua Professor Sebastião Moreira, número 151, nós temos agora o médico oftalmologista, na qual temos todas as máquinas aqui, tá? Última geração. E o doutor Iago, eu confio. Ele que fez os meus óculos, ó. Eu tô enxergando super bem. Fundada em 1996, a Luminárias Nossa Senhora da Guia encontra-se hoje entre as mais conceituadas empresas no mercado nacional. Destaca-se pela diversidade de sua linha de produtos, os quais acompanham as tendências do mercado, visando corresponder com excelência à confiança de nosso maior patrimônio, nossos clientes. No processo de fabricação, são utilizadas matérias-primas de altíssima qualidade, o que garante a durabilidade e a beleza de nossos produtos. Nossa empresa possui modelagem própria, com 3 centros de usinagem, nos quais aperfeiçoamos nossos moldes e produzimos nossas coquilhas, o que acarreta rapidez do processo de produção e um melhor acabamento. Trabalhamos com pintura eletroestática, o que garante maior resistência às intempéries climáticas. Nossos produtos são cuidadosamente embalados e entregues com agilidade e confiança por nossa própria frota. Luminárias Nossa Senhora da Guia. ...2021, ano de muitas conquistas, de muito trabalho e muitos desafios, de muitos amigos que infelizmente se foram. É tempo de agradecer a Deus por ter colocado tantas pessoas especiais em meu caminho, que me ajudaram a trabalhar pelo município e jamais desistir. É momento de renovar as energias para continuar trabalhando, deixando para trás as coisas ruins que já se foram, mas que serviram de experiência para fazermos melhor. Eu quero agradecer a você que nesse 2021 não mediu esforços em me ajudar. Que tenha um feliz 2022, com muita fé, muita paz e felicidades. Um abraço do seu amigo, vereador Caio Rodrigues.
Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático. Você que busca o melhor em odontologia e quer tratamentos de qualidade, olhem que legal que ficou o caso do meu paciente Walter. Isso aí, Walter. Estamos terminando seu tratamento, tá? Tá no finalzinho. Muito bem. Vou te passar o espelho para você ver o que você achou. Vou levantar você um pouquinho. Uma maravilha. Gostou? Muito. Tá satisfeito? Muito. Que bom. Recomendo você também fazer com ele. Ele é o cara. Oh, obrigado. Você que busca o seu tratamento, fazer o melhor em odontologia, ter seu sorriso de novo, venha na clínica. Nós estamos aqui para bem atender. Tá joia? Somos uma equipe de dentistas especialistas. Fazemos todos os tratamentos aqui, num só lugar. Obrigado, Walter. Satisfação, viu? Obrigado também. Valeu. Você está ligado no Live Show. Oferecimento Pinturas Carvalho, colorindo seus sonhos. Toda linha de pintura comercial e residencial. WhatsApp 379-9948-2698. Sonorizar o evento. Sonorizar o evento. Transformar um espaço em festa. Festa. Intensificar cada momento. Cada momento. Cada momento. São essas sensações que a empresa Inova Som e Iluminação proporciona ao seu evento social e corporativo. WhatsApp 37998426826. Inova Som e Iluminação. Faça brilhar os seus momentos. Alô, Cláudio! Olha, eu tô passando aqui pra lembrar você que o Açaí Mania, o melhor açaí de Cláudio, tá com novidades, tá? Um cardápio novo, com novos adicionais, demais! Tem refrigerante, salgadinho, tá? E de segunda a sexta tem entrega grátis. Você liga, leva lá na sua casa essa delícia, tá? E olha, agora com o novo cardápio, você tem direito também a um adicional grátis, gente! É muita gostosura com precinho demais, tá? Passa lá, arrasta pra cima aí, você vai cair direto lá, ok? Açaí Mania, a delícia que contagia. Você tem receio de sorrir? Você que tem ausência dentária, há a possibilidade de fazer implantes na região e fazer a prótese protocolo ou a dentadura fixa, no qual nós colocamos os implantes e em seguida a prótese sobre os implantes. Você também que tem ausência de um ou mais dentes, você tem a possibilidade de fazer unitários ou um ou mais dentes. Olha que legal, você olhando não observa, mas você olhando através de uma radiografia, você vê que existem os implantes. Feito os implantes através de cirurgia, sem dor, sob anestesia, nós colocamos os dentes. Você que busca melhor em odontologia, vem pra clínica. Tá afim de transmitir a sua live ao vivo pro YouTube e Facebook ao mesmo tempo, com aquela qualidade top em Full HD? Inova Live, soluções em transmissões de lives. Trabalhamos com uma aparelhagem completa, com corte de câmeras, slider, microfone sem fios, câmeras Full HD, som, iluminação e tudo mais que sua live precisa. Entre em contato pelo nosso WhatsApp no 379-9842-6826. Inova Live, realizando o seu sonho de transmitir a sua live. Quem ama, protege. Quem protege, vacina. Na Cidade Carinho, estamos de braços abertos para proteger nossas crianças. A vacina é mais que saúde. É um ato de amor. Prefeitura de Cláudio. Governo humano e democrático.